Bem-vindo à Fórmula 1. Oi, é bom te ver de novo. A fábrica mandou as peças que podem melhorar o carro. Elas estão sendo instaladas agora mesmo. Aqui está o relatório. Bom dia e bem-vindos ao Red Bull Ring. Vamos acompanhar a ação na pista enquanto os carros vão chegando para a sessão de treinos livres de hoje. Dou boas-vindas a todos os nossos espectadores em todo o mundo e também ao meu colega aqui na cabine. Está empolgado para começarmos? Com certeza. Eu sempre fico ansioso para ver os pilotos na pista. Provavelmente eles não vão andar no limite imediatamente, é claro. Sei que algumas equipes querem trabalhar nos novos kits aerodinâmicos. Isso sempre leva tempo, mas vai ser interessante ver, no decorrer da sessão, quais ganhos de desempenho eles vão conseguir. Voltas.
chance, não deixe de executar alguns dos nossos programas de treino. Não é preciso fazer todos eles em uma sessão, mas eles geram dados valiosos para ajudar na estratégia de corrida. Está em quatro.
Agora que todos os carros cruzaram a linha de chegada, confira de novo os três primeiros. Uma Williams, Ricardo e Nico Rosberg. Vamos ver como as equipes vão aproveitar os tempos deste treino para trabalhar durante o fim de semana. Voltamos logo com muito mais ação da Fórmula 1. Bom trabalho.
temos alguns programas para realizar durante as sessões de treino. Você pode conferir os detalhes no monitor de carros. Vamos conseguir bons dados da equipe, tanto na corrida quanto na fábrica. Então, vale a pena realizar os programas. Treino interessante. Vamos lembrar os três primeiros que são uma Williams, Verstappen e Sebastian Vettel. E com isso terminamos um treino interessante. Vamos torcer para ver mais emoção durante o fim de semana. Thank you.
Lembre-se de que temos alguns programas de treino. Se você executá-los, vai ser muito benéfico para a equipe. Esta é a única sessão que resta para executá-los. Então, vamos logo com isso. Vamos dar uma olhada rápida na classificação ao final da sessão. Estes são os três primeiros: Uma Williams, Verstappen e Daniel Ricciardo. Obrigado por acompanhar o treino livre conosco hoje. Voltamos em breve com mais emoções da Fórmula 1. Parece que todo mundo está falando desse seu rival novo. Que estão os detalhes? Oi, como vai? Só vim passar seus objetivos de classificação nesse fim de semana. Obrigado por nos acompanhar nesta tarde de sábado. A sessão de classificação está para começar aqui na Áustria. Então, sente-se e curta a sessão desta tarde. Tradicionalmente, quando se trata de conseguir a volta mais rápida na pista, o negócio é aproveitar a velocidade máxima. Será que basta tirar o máximo de pressão aerodinâmica possível, segurar nas curvas e pisar fundo nas retas? O máximo de velocidade é algo que os pilotos vão buscar aqui. Presumindo que o carro esteja relativamente preparado para o restante da volta, é provável que o piloto ganhe um tempo nas retas. Se o piloto estiver muito mais lento, terá dificuldade nas ultrapassagens.
classificatório terminou. Estamos prontos para uma corrida empolgante amanhã. Os três primeiros são Uma Williams, Vettel e Kimi Raikkonen. A classificação está terminada. Agora só falta a corrida. Vamos transmitir o Grande Prêmio ao vivo amanhã. Não perca! Oi, como você tá? Tem informações sobre os objetivos para a corrida. Lembre-se bem delas. Áustria, lar de histórias fantásticas. Mozart, Nick Lauda e ainda possui um dos melhores traçados do mundo. Estamos bem no meio da temporada e a disputa pelo título começa a caminhar para os momentos decisivos. Se existe uma corrida que pode mudar toda a temporada, é esta. Aí está o Red Bull Ring, a 700 metros do nível do mar. Este circuito difícil tem apenas 9 curvas, mas elas são rápidas e acidentadas, representando um verdadeiro teste para qualquer piloto. Temos duas zonas de DRS e atenção às ultrapassagens na curva 2, pois a entrada ascendente ajuda quem tenta atrasar a frenagem a passar pelo lado de dentro. Anthony Davidson está comigo para comentar toda a ação nesta pista, que é bastante incomum, não é? Sim, é um traçado bem estranho. O lance aqui na Áustria é que esse circuito é mais difícil de dominar do que parece. Além disso, a pista é de aderência baixa, então os menores erros são punidos. É muito fácil se mandar para a área de escape e perder tempo demais. Felizmente, como é um circuito curto, você tem muitas oportunidades para aperfeiçoar sua volta. A equipe está muito feliz com seu desempenho na temporada até agora. Vamos conseguir mais um bom resultado e mostrar que você é o número um. Antes da largada, vamos lembrar o treino de classificação de ontem e ver o grid de largada. Temos uma Williams na pole com Sebastian Vettel largando ao lado. Percorrendo o restante do grid, temos Raikkonen, Rosberg, Lewis Hamilton e Ricardo, Verstappen, Pérez, Alonso e Jenson Button, Hülkenberg, Grosjean, Carlos Sainz, Everline, Kvyat, Ericsson, Felipe Massa e Rio Harianto, Magnussen e Palmer, Felipe Nasser e Esteban Gutierrez completa o grid.
Com os preparativos quase terminados, vamos para a pista.
diferença de tempo do carro de trás é de 16,4 segundos.
grande vitória para a Williams hoje. Anthony Davidson, o que você acha que fez a diferença hoje? Manter os pneus aquecidos com a pista molhada foi muito importante. Já não há muita aderência, e isso fica 10 vezes pior com os pneus frios. Então, o jeito com que mantiveram os pneus na temperatura certa deu muita vantagem. Este é o lugar em que eles queriam estar. Lá vem os três melhores para o pódio, depois de um grande prêmio fascinante. Agora vamos ver a classificação dos pilotos. O líder atual ampliou sua vantagem na ponta da tabela, depois de um resultado muito bom hoje. E então, Anthony Davidson, quem foi o piloto de destaque do dia? Vou de Marcus Ericsson. Ele tem uma direção muito precisa quando está perto dos outros carros e amadureceu muito nas últimas temporadas, o que lhe serviu bem hoje. Vamos ver como está a situação no Campeonato de Construtores. Vimos uma queda de desempenho para a líder do campeonato. A vantagem dela sofreu um golpe tanto. Haverá muitas voltas e reviravoltas nesta temporada. Espero que vocês estejam conosco na próxima corrida para ver quem sairá vencedor.